com Marcelo, corta William, o passe. Jogo de Cunha, William. William, falta! Falta dura de Dani Cunha. Malicão em zona subida, ao meio de um monte de Negrino. Agora foi ele com aquela tentativa de remate, grande defesa. E é provável que seja ele, porque seria o lugar do Petrovic. Ele entrou com o Petrovic. É provável. Breitner tem estado muito bem. Breitner, o cruzamento atrasado, o remate e o golo. É o golo de William. Parece-me ser William. Sim.